Semana de Integração da Universidade Católica tem sido muito importante também para o curso de especialização no uso de novas tecnologias para o ensino de línguas estrangeiras, uma vez que os alunos da universidade e as pessoas de fora também terão a oportunidade de conhecer o laboratório onde acontecem as aulas. Como nós estamos abrindo uma nova turma para 2016, é a oportunidade também da gente receber, talvez, possíveis alunos que tenham interesse em conhecer o nosso laboratório. Além disso, os nossos alunos do curso de Letras da graduação, eles terão a oportunidade de trabalhar como monitores quando surgirem os novos cursos voltados para áreas específicas. Esse núcleo de línguas ele vem em outro formato do que a gente costuma visualizar nas outras instituições, que ele tem um foco mais universitário. Ele vai ser voltado para áreas profissionais, então teremos inglês para direito, inglês jurídico, teremos inglês para saúde, inglês para comunicação, inglês para humanas, inglês para exatas. Então nós teremos cursos de língua voltado para áreas específicas de atuação profissional. A gente está agora na Semana de Integração divulgando mais essa parceria, divulgando o nosso núcleo que iniciará em 2016. E a gente espera, né, que dê tudo certo, porque ele realmente vem no formato interessantíssimo, vem no formato muito prático, muito objetivo para a atuação profissional de cada aluno.